Tudo bem? Boa noite, sejam bem-vindos ao nosso programa do esporte aqui na RTV Canal 38. Nosso programa aqui que tá cada dia que passa tem mais audiência, tem mais amigos que a gente adere. E você está junto comigo. Estou há 4 anos, já estou chegando no quinto, daqui a pouco eu já vou para a creche, né? Depois de 5 anos você vai começar a ir para a escola, aí vai jogar. Por falar em escola, tá bombando a cidade, né, Zé? Chegando 6 anos. Como é que é? Vai embora também, né? É, pode ir embora também. Tudo isso acontece, né? Quando a gente vai ficando velho. A caneta fica já zoando quando começa, né? A programação. Boa noite pra você, boa noite, Gilozinho. Boa noite aí, o Alan. Alan, né? O árbitro, tá ligado? Alô, meu povo do Pirapó, né? A dona Yolanda, tá ligado? Tenho certeza que tá ligado, né? No programa lá. Ela corneteia eu cornetei ela lá de cá. Toda vez que ela me vê lá no Pirapó, ela fala: eu sei que sei que. Eu sei que você assistiu, dona Yolanda. Um abraço também aí pro pessoal que tá curtindo, aí o nosso amigo, né, lá da Soalgo, William. Boa noite, William, tudo bem? E mais uma legião aí que vai ficar mandando mensagem para mim, como Giló, como Daniel da Cocap, Eikos Cocap, né? Vamos falar de campeonato amador que tá aberta a inscrição. Deu uma prorrogada no campeonato amador. Nós temos a final do Regional Circuito do Café para comentar hoje, né, com convidados, né? Sábado passado foi segunda passada. Segunda passada nós tivemos lá é, Novo da Colômbia, nós chamamos Novo da Colômbia e não veio, né? Mas hoje eles vieram. Na semana passada veio a Paiva Jeans, né? Veio o pessoal de Jandaia do Sul. Aí o pessoal lá de Jandaia do Sul, né? Também curtindo no bar lá, o Bar do Val, né? Bar do Val. Seu Eurides, né? Seu Eurides lá em cima no Jardim Cidade Alta, toda a minha comunidade da Jardim Cidade Alta tá programado. Vamos começar com o programa, tem muita coisa para nós falar. Futsal venceu. Boa noite aí, a turmada de Novo da Colômbia, tá todo mundo. Vem fechando um pouquinho aqui. Solta ali, Zé Carlos, pra ver. Olha um pessoal novo que tá colominho aqui, ó. Todo mundo lá, ó. Curisquinho. Ó, o Curisco, fala. Boa noite, Curisco. Boa noite. Aí, boa noite. Aí, ó, o Jean, Boa noite. Boa noite, o Jean, né? O Jean, ali atrás quem tá, o meu zagueiro? Deixa eu apresentar o Picula. Picula aí. Atrás ali quem que tá, ó? Pedro. Piro, lá mais no cantinho, lá, perto do menino lá, ó. Aí, ó, você não tá aparecendo ainda, não. Tá pra ter um. Não, vai aparecer já já. Vai, encosta lá um pouquinho que vai aparecer mais outro que é o nosso amigo companheiro. Olha lá. E, chique no último lá, tá? Né, o Leandro. Daqui a pouco nós vamos dar uma ajeitada pra aparecer mais todo mundo. Canepa, abre tudo que se puder daí. Tá, não tem jeito, né? Já abriu tudo, né? Então não tem jeito. Nosso estúdio aqui é, todo mundo tá ali, ó. Vai falar da final. Que final, né, Paulo? Muita gente, mais de 1.000 pessoas, mais de 1.200 pessoas estiveram domingo. Depois nós vamos estar tratando isso. Mas antes, eu quero estar tratando para você, o João Dias, né? João Dias, da Dias Couro, tá ligando a equipe do Pé Vermelho de Apucarana, vai estar aí participando da prova pedestre Santo Trevisan. Tá aberta as inscrições aqui na cidade de Apucarana, para toda a região, a prova pedestre Santo Trevisan. Em homenagem ao nosso velho guerreiro Santo Trevisan, tem a primeira etapa, vocês estão vendo no vídeo aí, a primeira etapa vai estar acontecendo a saída dia 5 de julho, tá? Passando nesse domingo, no próximo domingo, vai estar saindo a partir das 10 horas da manhã, de frente com o Colégio lá do São José. Propriamente dito, o ginásio de esporte, que é a largada ali do Colégio São José. Ginásio de esporte esse. Aí são as etapas, né, da prova pedestre Santa Trevisan. Essa etapa aí que vocês estão vendo no vídeo é a etapa que aconteceu no Lago Jabuti. Essa é a última. Vai ser também a última no Lago Jabuti, né, em novembro. Aí temos a segunda, que é na festa lá do nosso distrito, né? Que serviu aí, foi casa do esporte amador esse final de semana, a distrito do Pirapó, na festa do café, que é a segunda etapa da prova pedestre Santa Trevisan. Ressaltando a todos os atletas, é só na loja Atlético Esporte para estar fazendo sua inscrição. R$ 15, você faz inscrição, pega seu kit, sua camiseta e também pega aí seu chip, né, para contar seu tempo. E lembrando que a inscrição até dia 30, agora no próximo final do mês, dia 30, faltam 5, 6 dias aí para inscrição. E você, equipe Pé Vermelho, e você de Jandaia do Sul, vou dar um recado. Domingo tem a prova Valdar em Jandaia do Sul. Domingo. Você vai entrar no site euvou.com.br e faça sua inscrição e corre lá na Valdar. A primeira prova pedestre rústica de Jandaia do Sul. Alô, Jandaia, eu Val. É prova pedestre domingo. Vou estar aí domingo, cobrindo de manhã aí a prova pedestre da prova Valdar de atletismo. É uma promoção aí do nosso amigo Nilo Neves, né? O Nilo, professor Nilo, árbitro da Federação Paranaense, corredor, atleta, e tem essa prova na cidade de Jandaia do Sul, né? No domingo. No domingo nós temos aí o professor Nilo Neves fazendo a prova Valdar. E aqui a prova Santo Trevisan,
né? A prova Pedestre Santo Trevisan vai estar acontecendo no dia 5 de julho. Para você, meu amigo, para você aí, nossos amigos que gostam do atletismo, né? Pé Vermelho e Companhia Limitada. Jogador de futebol também gosta, né? O Jean joga bola lá do Centro da Juventude, que está curtindo a programação. Joga e corre, né? E o nosso amigo Santo Trevisan vai ser homenageado mais uma vez. Zé Carlos, de mim, dado o recado, né, para você, prova Pedestre Santo Trevisan é o lugar certo para você a praticar o atletismo, tá? Então, você vai estar fazendo as inscrições aqui na loja Atlético Esporte, tá, dia 30.